Estou de volta aqui com receitinhas. Nunca mais tinha gravado uma receitinha para o meu canal. E aí, eu me inspirei numa receita de Isabela e eu vou fazer moqueca de grão de bico. E vamos ver o que a gente precisa para fazer essa moqueca deliciosa. Vamos precisar de grão de bico, que eu já deixei previamente de molho. Ontem à noite a gente colocou de molho. Vamos precisar de cebolinha picada, coentro picado, salsa picada, tomate em rodela, pimentão picado grosseiramente, quer dizer, tem pedaços maiores e pedaços menores. Ervilha, eu ia fazer com palmito, só que eu não tenho palmito, vou colocar ervilha no lugar. Aqui tem alho, aqui tem leite de coco, aqui tem creme de leite, cebola picada. Além disso, a gente vai usar um pouco de óleo, eu uso este óleo aqui de milho. Vamos usar azeite de dendê. A batata palha picada é pro final e molho de tomate. E aí a gente vai começar a fazer com esses ingredientes maravilhosos. Coloquei um pouco de óleo numa frigideira já aquecida, acrescentei o alho picado, deixei ele refogar um pouquinho, aí depois coloquei ele pro lado, eu gosto de dourar bem separadinho o alho. E aí eu coloquei a cebola. Eu deixo ele dourar um pouquinho separado. Aí depois eu misturo tudo, tá? Depois que ele já pegou o gostinho de... Aí acrescentei o pimentão. Dei uma misturada e também deixei refogar. Acrescentei o molho de tomate. Eu uso molho de tomate pronto, tá, gente? Por pura preguiça, mas quem gostar pode usar um molho de tomate caseiro. Coloquei sal. Eu coloco um pouquinho mais do que o normal de sal, porque depois o molho ele vai absorver. Pimenta do reino, deixei refogar bastante. Coloquei o tempero verde. O coentro, a cebolinha e a salsa. Não sei se foi nessa ordem, mas são os três juntinhos. E deixa refogar bastante. Vai misturando. Depois que ele tiver bem refogado, você acrescenta o grão de bico. Mistura bastante para ele ficar bem junto com o tempero. E depois você acrescenta ervilha, palmito, o que você preferir para acompanhar. Aí depois eu coloquei bastante dendê. E isso também fica a critério, quem gosta mais ou quem gosta menos. Esse azeite de dendê que eu li, ele é bem fraquinho. Então eu botei uma quantidade maior. Cobri com tomate em fatia. E coloquei o leite de coco. Tá? Coloquei o leite de coco, deixei ele ferver bastante com... Aí eu coloquei um pouquinho de água porque eu achei que ele tava sem muito caldo. E aí eu coloquei mais molho de tomate. Tampei e deixei cozinhar. E toda hora eu dava uma mexidinha para ver como é que tava ficando. Em algum momento eu coloquei o creme de leite. Aí é mais leite de coco. Eu
coloquei mais um pouquinho porque tava muito fraco. E depois eu coloquei o creme de leite em algum lugar, mas o creme de leite é no finalzinho, depois que tudo tá pronto. E aí é hora de servir. Fiz um arrozinho com açafrão. Coloquei a moquequinha que tava assim deliciosa e super cheirosa. Muito assim, porque esse é o prato de Aquiles. Aí uma bananinha frita que eu quase queimei um lado. Um pouquinho de farofa, porque toda moqueca que se preza tem que ter uma farofinha. E por último, a batatinha palha. Espero que vocês tenham gostado dessa receitinha maravilhosa. Eu vou falar uma coisa pra vocês. O YouTube deveria ter cheiro. Porque, gente, vou te contar. Isso aqui tá num cheiro maravilhoso. Aí eu fiz o prato de Aquiles. Vou levar pra ele comer. Não esquece de clicar em curtir. Divulga nas suas redes sociais. E é isso. Beijo pra vocês, vamos comer, gente, comida saudável, maravilhosa. Tchau!